Tudo bem com vocês? Vamos começar então mais uma videoaula falando sobre agora as conjunções coordenativas. Isso mesmo, as conjunções coordenativas. Então, o que seriam essas conjunções coordenativas? Conjunções, né? Primeiramente, conjunções é uma das classes de palavras da língua portuguesa, tá? Então, são 10 classes de palavras, e nessas classes, em uma dessas classes de palavras, né? Por exemplo, nós temos substantivo, adjetivo, advérbio, artigo, verbo, enfim, nós temos várias classes de palavras, e uma das classes de palavras que nós temos é a classe das conjunções. Qual que é a função da conjunção? A função é ligar palavras, tá? Ela tem uma função mesmo que igual a esse desenho que eu pus aqui para vocês, esse GIF que eu pus aqui para vocês, tá? A função da conjunção é essa função aqui, ó, de ligar um lado ao outro, é a função de uma ponte. A ponte, ela não liga um lado ao outro para que os veículos possam atravessar ou as pessoas? Então, a conjunção, ela liga também. Ela pode ligar palavras, que sejam palavras que têm a mesma função gramatical, ou ela pode ligar orações, ok? Exemplos, então. Minha filha toca teclado e violão. Olha aqui o E. Esse E aqui, ele é uma conjunção. Ele está ligando essas duas palavras que têm a mesma função gramatical. As duas são substantivos, tá? Então, nesse caso aqui, a conjunção está ligando palavras. E nesse outro exemplo, vamos almoçar fora ou faremos nossa refeição aqui? Nesse caso, eu tenho orações, ó, porque vamos almoçar é uma locução verbal e faremos é um verbo também. Então, ou seja, eu tenho duas orações. Aqui eu tenho a minha primeira oração e aqui eu tenho a minha segunda oração. E unindo essas duas orações, eu tenho a conjunção. Então, essa é a função da conjunção, ok? Então, agora vamos ver sobre as conjunções coordenativas. Existem as conjunções subordinativas também, que em outra aula, né, vocês terão a oportunidade de conhecer. Hoje nós veremos só as coordenativas. São aquelas que ligam orações de sentido completo e independente, tá? Então, as orações coordenativas, elas vão ligar orações que são... As conjunções coordenativas, elas vão ligar orações que são orações independentes, orações que têm sentido sozinho, tá? Ou seja, se eu pegar aquela oração e isolar, ela vai ter um sentido sozinho, tá bom? Então, elas se subdividem em... Qual que seria essa classificação dela? Aditivas, adversativas, alternativas, vocês vão ver que são três aqui que tem, começa com azinho, e mais duas, né, com a letra A, e mais duas, que no caso são as conclusivas e as explicativas, tá? Então, são cinco as conjunções coordenativas. Então, vamos agora ver, então, de acordo com a classificação, a primeira, que são as aditivas, né? As conjunções aditivas, elas ligam orações ou palavras, expressando ideia de acrescentamento ou de adição, tá? Então, ela vai adicionar, ela vai somar. Essa é a ideia dela, aditivo. O próprio nome fala, vem de adição, que é somar alguma coisa, tá? Quais que seriam essas conjunções? E, nem, não só, mas também, não só, como, também, bem como, não só e mais ainda, né? E aí, nós temos como exemplo, a sua pesquisa é clara e objetiva. Então, olha só, nesse caso aqui, ela está adicionando. Além da pesquisa ser clara, ela também é objetiva. Então, esse E, ele está acrescentando, ele está somando, ele está adicionando, ok? Outro exemplo, ela não só dirigiu a pesquisa, ou seja, ela fez a pesquisa, né, dirigiu essa pesquisa, como também escreveu o relatório. Então, esse não só com como também vão ser as conjunções coordenativas aditivas, ok? Próxima conjunção coordenativa que nós vamos ver são as adversativas. As adversativas, elas ligam duas orações ou palavras expressando ideia de contraste, de compensação, ou seja, de oposição. Tudo que é adverso
é tudo que é oposto, tá bom? Então, olha só, quais são essas conjunções? Mas, porém, contudo, todavia, entretanto, no entanto, não obstante, né? E como exemplo, nós temos: tentei chegar mais cedo. Então, a pessoa tentou. Se ela tentou chegar mais cedo, o que deveria ter aqui na outra frase? Deveria ter que ela conseguiu chegar. Mas olha só o que que acontece. Porém, não consegui, tá vendo? Fala o contrário daquilo que você imaginava que deveria ter acontecido. A pessoa tentou chegar. Se ela tentou chegar, logicamente, a gente imagina que ela conseguiu. Mas vem então essa ideia aqui de que não conseguiu, essa ideia contrária. Essa ideia contrária ou essa ideia oposta. Por isso que ela é o porém é uma conjunção adversativa. Ok, próximo exemplo então vai ser então sobre a conjunção alternativa. A conjunção alternativa elas ligam orações ou palavras expressando ideia de alternância, de escolha. Por exemplo, quando você vai fazer uma prova de alternativas, ou seja, você vai poder escolher, vai te dar opções, certo? Essa ideia de opção. Então, quais que seriam elas, né? A conjunção ou, ora, ora, já, quer, seja, seja, talvez, talvez. Então, essas que podem ser, então, as conjunções alternativas. Olha aqui, ó, como ela vai te dar opções, ó. Ou escolho agora, é uma opção, ou fico sem presente de aniversário. Ou seja, você tem aqui escolhas, você tem aqui opções. A primeira escolha, ou escolho agora, né? A primeira opção é essa, e a segunda opção, fico sem presente de aniversário. Então, esse ou aqui, ele é uma conjunção coordenativa alternativa, porque ele dá opções. Próxima, então, conjunção coordenativa é a conclusiva. Elas ligam a oração anterior a uma oração que expressa ideia de conclusão ou consequência, tá? Você vai ver que a conclusiva, ela dá essa ideia de consequência mesmo. Quais que seriam elas? Logo, pois, o pois depois do verbo, tá? Portanto, por conseguinte, por isso, assim e por aí vai, né? Quais que seriam, então, o exemplo que a gente tem aqui? Marta estava bem preparada para o teste. Então, olha só, Marta estava bem preparada para o teste. Essa é a informação. Qual é a consequência disso? Portanto, não ficou nervosa. Se ela estava bem preparada, então não tinha o porquê ela ficar nervosa. Então, a consequência disso foi não ficou nervosa. E esse, portanto, aqui é a minha conjunção coordenativa e conclusiva, obviamente, porque está concluindo uma ideia ou está dando a consequência, o resultado, né, do que foi dito anteriormente. E por último, então, nós vamos ter então a conjunção coordenativa explicativa. Ligam a oração anterior a uma oração que explica, que justifica a ideia nela contida. Então, essa conjunção, ela vai explicar algo que já foi falado, vai justificar algo que já foi falado, certo? Quais que seriam então as conjunções? Que, porque, o pois antes do verbo e por quanto, tá? Exemplo então. Não demore. Peraí, não demore é uma informação. Por que isso? Por que que eu não posso demorar? Que o filme já vai começar. Então, logo em seguida vem a explicação dessa primeira oração aqui, ok? Então, gente, é isso. São as cinco conjunções coordenativas que nós temos. Então, vamos só dar uma recapitulada. A aditiva, lembrando que são três que começam com A. A primeira aditiva, que sempre vai expressar uma soma, uma adição, uma soma. Adição, você lembra lá da matemática? Adicionar, né? Adição não é somar as coisas? Então, a aditiva, ela tem essa ideia de somar. A segunda adversativa, você vai ver que tudo que é adverso é oposto, é contrário, tá? Então, a adversativa é aquela que vai dar a ideia de oposição. Ou seja, fala uma coisa e em seguida fala o contrário do que nós imaginávamos que aconteceria, tá? E a alternativa, ela expressa uma alternância. A alternância são opções, lembra? Prova de alternativas são provas que você tem as opções para você marcar, certo?
Então, as conjunções alternativas, elas vão te dar opções, tá? Escolhas, opções. Conclusiva expressa uma conclusão, ou seja, a consequência de alguma atitude que você tomou, a consequência daquilo, o resultado daquilo, né? Ou seja, a conclusão daquilo, né? E, por último, a explicativa, que ela vai expressar uma explicação, ou seja, você fala uma coisa e em seguida você justifica aquilo, você dá o porquê daquilo, ok? Então, são essas as nossas 5 conjunções. Eu espero que você tenha aprendido bem, tenha gravado aí. Essa foi a fonte de onde eu tirei, tá? A bibliografia, o endereço. E até a próxima!